árbitro. Olha o Renato. Dividiu o Renato, ganhou, chapou na trave! Forçar o erro adversário e não tomar contra-ataque, porque só tem o Du ali que corre atrás da marcação. Giuliano armou a perna esquerda, trouxe para a direita, bateu para fora. Renato escapa contra dois, tabelou com Giuliano, devolveu, tá na ponta. GP vai encarar, levantou na grande área, Roger Guedes toca para fora. Mete fé, coloca esperança nesses garotos. Olha o Ângelo, escapou, deu para outro garoto. Marcos Leonardo cruzou por baixo, Fagner tira. E olha só, nesse sábado, Sport, Cruzeiro, Inter, Grêmio. No domingo tem mais, tem Galo, tem Santos. É tempo de estaduais no Premier. Boa bola do GP pro Jô, Jô pro Fagner, por baixo cruzou. Julião escorou, Jô, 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 gol! Um míssel pra cima do João Paulo. João Paulo só ouviu o zunido. Terrão da minha época, do Jô, do Silvinho, era ali. Mais pra frente é que foi lá pra Itaquera. Aí o Ricardo Goulart toca atrás, o chute do Zanocello de trás, pega em dois. GP segura o passe, toca atrás, Giuliano circula. Olha o Renato, ele pega bem de média distância, com a canhota, chutou! Ela passou! O jogo vai virando trocação, Giuliano colocou o GP para correr, aí tem velocidade e tem drible. O problema é do Felipe Jonathan. GP invadiu, rolou, Roger dominou, Jô! Gol! Subiu a bandeira! Giuliano escapa, perde a bola, volta aqui atrás, ataca Lucas Pires, boa bola para o Marcos Guilherme, Marcos Leonardo está na grande área, limpou, que jogada, golaço! Gol! De novo, João Vitor ficou sem pai nem mãe. E vem o Santos, Ângelo cresceu, Marcos Leonardo está na grande área, dividiu e é pênalti! Respira, parte pra bola, Marcos Leonardo, gol!